Professor, não estou ouvindo nada. Nem eu, professor. Tá ouvindo agora? Sim, o senhor tinha colocado de novo no mudo. Ficando doido. Peraí. Tá, deve estar com algum problema aí. Tá ouvindo agora? Agora sim. Então vamos lá, pessoal. Então a NBR que fala sobre esgoto é 816. Todos os aparelhos sanitários, exceto o vaso, né, a privada, eles têm que ser conectados numa caixa de uma caixa sifonada ou no ralo sifonado. O vaso tem que ir direto para a caixa de inspeção, tá? E toda tubulação horizontal de esgoto, como ela trabalha por gravidade, ela tem que ter uma declividade mínima, tá bom? E aí, o que que a norma fala? Se você tiver uma tubulação inferior a 75 milímetros de diâmetro, né, menor que 75 milímetros, você usa 2%. Se você tem uma tubulação com diâmetro maior que 100 milímetros, você usa uma inclinação de 1%, tá? Então, o que quer dizer inclinação, né, de 1%? Que nem eu estava explicando na APP. 1% quer dizer o quê? É 1% do vertical em relação ao horizontal. Então, vamos supor, uma porcentagem de 1% a cada 1 metro, né, você vai decair 1 centímetro, né? Ou seja, cada 100 centímetros vai ter um desnível de 1 centímetro, né? Então, é 1 metro, 1 centímetro, tá? A gente vai ver que para você dimensionar os diâmetros, a gente usa o que a gente chama de UHC, unidade Hunter de contribuição, tá? Porque é mais fácil que água fria. Água fria, você tinha que fazer aquela consideração do sistema máximo provável, né? Máximo consumo possível. Aqui não, você calcula aqui cada peça como se fosse ser utilizada separadamente. Então, o cálculo é mais fácil, tá? Então, como exemplo, ó, a gente vai calcular esse exemplo aqui, tá ok? Então, vamos analisar a figura. Do lado esquerdo, a gente tem o banheiro, vaso sanitário, lavatório, banheira e o ralo do chuveiro, certo? Todos os aparelhos sanitários do banheiro vão cair aonde? Nessa caixa sifonada, certo? Aqui nós temos a pia da cozinha, aqui do lado direito. A pia da cozinha, a tubulação vai estar caindo na caixa de gordura, né? Lembrando que a caixa de gordura é obrigatória para reter os graxos, né? Para reter os tecidos gordurosos para não entupir a tubulação. Depois da caixa de gordura, você tem uma caixa de inspeção, certo? Aí aqui você vai ter a área de serviço, que é a máquina de lavar roupa, e o tanque. Ambas estão conectadas na caixa de inspeção, que também recebe a tubulação do esgoto, tá? Então, e essa caixa de inspeção aqui, ela vai estar recebendo os efluentes da cozinha e aqui do lado esquerdo, tanto do banheiro como da área de serviço. Então, qual é o nosso objetivo? Nosso objetivo é calcular o diâmetro de cada tubulação, né? Esse é o objetivo do exercício. Tá? Então, para você calcular os diâmetros, você tem que seguir uma tabela, que é chamada tabela de unidade Hunter de contribuição, que é chamado UHC, né? Unidade Hunter de contribuição, que é de acordo com a NBR 8160, tá? Então, como que vai funcionar? Aqui tem um print da norma e ela fala o seguinte, ó. Você vai ter o aparelho sanitário, quanto que é o número UHC dele, unidade Hunter, e qual é o diâmetro nominal, o diâmetro mínimo que você tem que usar, tá bom? Então ele está falando aqui, ó. Por exemplo, ó, bacia sanitária, tá vendo aqui, ó? Diâmetro mínimo 100. Banheira de residência, diâmetro mínimo 40, né? Esse diâmetro aqui é o diâmetro que sai diretamente da peça do aparelho e vai ser interligado aonde? No ralo sifonado, na caixa sifonada, né? Esse diâmetro que a gente vê aqui é aqui é das tubulações que saem diretamente do aparelho sanitário, tá? São as tubulações mais finas aqui, tá bom? Então, voltando, a gente vai ter a coluna do diâmetro mínimo, só que nós temos o quê? Nós temos a coluna do meio, que é o UHC, né? O UHC, unidade Hunter de contribuição de cada bacia. Então, qual que é a jogada, né? O pulo do gato aqui para você calcular o diâmetro. A norma já dá para gente a tubulação de cada, que a gente chama, né, tubulação de descarga. O que que é a tubulação de descarga? É como eu já falei agora há pouco. É a tubulação que liga o aparelho sanitário até a caixa sifonada, ralo sifonado mais próximo, né? Então, a tubulação
tubulação, o diâmetro que você vê nessa tabela aqui da norma, essa daqui, ó, é a tubulação da tabela do ramal de descarga, tá? Que conecta o aparelho sanitário, a peça sanitária, na caixa no ralo sifonado, tá bom? Então a gente já tem esse diâmetro, né? Não precisa se preocupar. O que a gente precisa calcular? A gente precisa calcular o diâmetro das tubulações entre as caixas de inspeção ou as caixas de gordura, né? Então esse é o objetivo. A gente tem que calcular as tubulações maiores que recebem, né, o esgoto de cada aparelho sanitário. Então, qual que é o pulo do gato? Para você descobrir a tubulação, o diâmetro de cada tubulação, é só você somar a unidade Hunter de cada peça que está chegando na caixa de inspeção, entendeu? Então é simples. Por exemplo, se eu quero saber, ó, a tubulação desse ramal de esgoto aqui, ó, né, o ramal de esgoto que tá do banheiro, que vai chegar nessa caixa de inspeção. Então, o que está chegando aqui? Eu tenho quatro peças, né? Eu tenho o vaso sanitário, eu tenho o chuveiro, eu tenho a banheira e eu tenho a torneira. Então, eu tenho quatro tubulações que vão chegar nessa tubulação aqui. Então, essa tubulação aqui, ó, daqui, ó, desse Y, né? Essa derivação, a gente chama de derivação Y. Essa derivação Y aqui, até essa caixa de inspeção, quanto que vai ser o diâmetro? É só eu somar a unidade Hunter de cada peça. Só isso. Não preciso ver gráfico, não preciso ver aba com nada. É só somar, tá? Então, vamos adiante aqui, tá? Então aqui, ó. Aqui ele tem uma observação, ó. Ele tem uma observação para a bacia sanitária. Tá vendo aqui, ó? Observação, ó. O diâmetro nominal para o ramal de descarga da bacia sanitária pode ser reduzido para 75, caso justificado pelo cálculo de dimensionamento efetuado pelo método hidráulico apresentado no anexo B, tá? Então, assim, entre 75 e 100, é melhor colocar o 100 logo, tá? Então, ele fala o seguinte: você pode usar 75 desde que você faça um cálculo específico, mas para ser questão de praticidade, adota o 100, tá bom? Já adota o 100, tá? Então, aqui a gente tem aqui quais aparelhos, né? Os mais comuns para uma casa: bacia, chuveiro, lavatório, mictório, pia residencial, pia industrial, tanque de lavar roupa, máquina de lavar roupa e máquina de lavar louça, tá? E aí, o que que você vai ter? Se por acaso você tem uma peça sanitária atípica, uma peça sanitária que não tem, por exemplo, uma máquina que lave instrumentos cirúrgicos, por exemplo, você tem que colocar lá uma água lá esterilizada, alguma coisa diferente, né? Uma peça sanitária que não esteja aqui nessa tabela, uma coisa mais específica, né? Uma coisa hospitalar, industrial, não sei, algum maquinário diferente. Você tem que calcular. Como é que você vai saber? Você não sabe o HC desse maquinário específico, desse aparelho específico. Só que você vai ver lá no fabricante, no manual desse fabricante, que ele vai falar para você o diâmetro que tem que ter essa tubulação, né? Desse aparelho específico para receber o efluente, né? Então, baseado no diâmetro, você considera o HC dele. Então, por exemplo, um aparelho específico que tenha um diâmetro lá no fabricante, no catálogo, de 40, você considera o HC de 2. Se é 50, você considera 3. Se é 75, 5. E se é 100 milímetros, você considera o HC 6, tá? Acima disso, não tem. O máximo que tem é 100, tá? Então, vamos lá. O que que a gente tem no banheiro, né? Primeiro, pro banheiro. Nós temos um vaso sanitário que vai ter um diâmetro nominal de 100 milímetros, uma torneira que vai ter um diâmetro nominal de 40, um chuveiro que vai, o ralo do chuveiro, né, que vai ter diâmetro nominal de também 40, e a banheira que vai ter também, o ralo da banheira que vai ter 40, né? Então isso daí são os ramais de descarga, né? Como eu falei, o ramal que interliga o aparelho até a caixa ou ralo sifonado, tá? Na cozinha, o que que você vai ter na cozinha? Você vai ter uma pia, e essa pia ela vai ter um diâmetro mínimo de 50 milímetros. Na área de serviço, o que que você vai ter? Um tanque, que o diâmetro mínimo é 40, ou você pode ter uma máquina de lavar que pode ser 40, 50, né? Então, no caso aqui, vamos considerar também 40, tá? E aí, o que eu falei, a gente precisa calcular o diâmetro dos ramais de esgoto, né? Então, ele fala, quando dois ou mais ramais de descarga se encontram, formando uma única tubulação, essa tubulação é chamada de ramal de esgoto. No banheiro, por exemplo, os ramais
mais de descarga, exceto o vaso sanitário, podem ser conectados numa caixa sifonada e dela vai derivar o ramal de esgoto, tá? Então ele fala lá, no nosso exemplo, os ramais do lavatório, do chuveiro e da banheira estão conectados na mesma caixa de sifonada e daí segue o ramal de esgoto para a caixa de inspeção. Para você determinar o diâmetro dos ramais de esgoto do banheiro, da cozinha, da área de serviço e a caixa sifonada, você vai se basear nessa tabela aqui, ó, tá? Ó, essa tabela aqui. Então, ó, o que essa tabela está falando? Essa tabela é aquela tabela da norma, né? A mesma tabela, só que pintada, né? Só que é a tabela da TIG, né? Do manual da TIG, mas é o mesmo diâmetro, tá? E aqui, ó, como é que você faz? Ó, tabela 5 da norma. Para você saber o diâmetro da tubulação do ramal de esgoto, né? Que é de uma caixa de inspeção até outra caixa de inspeção, é só você somar o UHC, né? Então ele fala assim, ó, até 3 UHC, diâmetro de 40, até 6, diâmetro de 50, até do 20, o diâmetro de 75, até 160, 100 milímetros, tá? Então, ó, no nosso exemplo, o banheiro possui um lavatório, um chuveiro e um banheiro. Você vai somar a unidade de Hunter desses aparelhos, ó. Então vamos lá. Vamos somar aqui, ó. Vamos voltar. Então aqui, ó. Eu tenho, ó, vamos fazer aqui, ó. Eu tenho aqui, ó, bacia sanitária 6, certo? 6, né? Então o vaso sanitário 6. Depois eu tenho a banheira, 6 com mais 2, 8, certo? 8. Aí, ó, do chuveiro eu tenho o ramal do chuveiro. Então 8 mais 2, né? Aqui, ó, 10, certo? 10. 10 mais 1, que é o lavatório de residência, 11, né? 11. Então, eu vou na tabela 5. Tabela 5, né? E aí eu vou verificar, ó, qual tubulação eu tenho que usar? O 11 vai ficar onde? Onde? Entre o 6 e o 20, né? Não pode ser 6, que é menor. E também eu vou ter que usar o maior. Então, qual que é o ramal de esgoto que eu vou ter que usar? Um ramal de esgoto com a tubulação de 75 milímetros, ó. Então, voltando aqui no desenho. Esse ramal aqui, ó. Esse ramal aqui que estou pintando em vermelho, ele está recebendo os efluentes, né? Então eu somei, deu 11 UHC. Então esse ramal de esgoto tem que ter um diâmetro de 75, tá? Então, ó, ele tem 75 milímetros, tá bom? Só que tem um detalhe. Aqui é o vaso sanitário, certo? O vaso sanitário, ó, ele fala que é 100, né? Então, por uma questão de conveniência, não é bom nunca. Você está chegando no esgoto. Nunca é bom você estrangular o diâmetro, né? Então você está saindo com 100, chegando nos 75. Então não é bom você diminuir o diâmetro. É favorável aumentar, diminuir não. Então, por uma questão de conveniência, você cancela os 75 e adota 100, tá? Por quê? Porque você já tem o 100 do vaso sanitário, tá? Então esse ramal de esgoto aqui você vai adotar 100, tá bom? Agora vamos calcular o ramal, ó. Esse ramal aqui, ó, vou pintar de outra cor, em azul. Tá? Então aqui, ó, ó, qual que é o diâmetro desse ramal aqui, ó? Ele tá recebendo qual? Ele tá recebendo o UHC da máquina de lavar e da torneira, né, do tanque, certo? Então, ó, a gente vem aqui na norma e soma. Quanto que é a máquina de lavar? Máquina de lavar, 2, certo? Máquina de lavar, não, desculpa, máquina de lavar roupa, 3, certo? E o tanque de lavar roupa, 3. Então, 3 com 3, 6. Vem aqui na tabela 5, né? Na tabela 5 aqui, 6. Quanto que tem que ser o diâmetro? É exatamente 50, ó, 6, 50. Então, essa tubulação de esgoto aqui, ela tem que ter 50 milímetros, tá? Depois, o que que sobrou? Sobrou a tubulação aqui, né? Essa tubulação aqui é a mesma tubulação da pia, né? Que é os 40, né? 40 milímetros, se eu não me engano, né? Aqui, ó. Pia de cozinha residencial, 50, né? 50. Então, aqui é 50, ó. Tanto aqui. Deixa eu mudar a cor.
Então, tanto aqui como aqui, também 50, né? Que eu estou adotando só diretamente o ramal da pia, né? Então, olha só, eu tenho que calcular agora esse daqui, ó. Agora, esse ramal de esgoto aqui, ó. Opa, alguém está chamando. Beleza, estão ouvindo. Então, aqui, ó. Agora, vamos pegar aqui cor roxa. Laranja. Eu tenho que saber o laranja, certo? Ó. A rede de esgoto laranja. O que que a laranja está recebendo, pessoal? Ela está recebendo, ó, o HC, ó, de tudo, certo? Menos da pia. Então, ele está recebendo do lavatório, né, da máquina de lavar, do tanque, do vaso, do ralo do chuveiro e do ralo da banheira. Então, eu tenho que somar todos os HCs para verificar quanto que está chegando aqui, né? Então, vamos lá. Então, a gente vai ter o quê, ó? Vamos lá. A gente vai somar aqui, ó. Então, na tabela. Vamos lá, então. Primeiro banheiro. Vaso sanitário, 6, né? 6, então 6. Aí você vai ter o chuveiro, 6 com 2, 8, né? Mesma coisa. Lavatório, né? Lavatório, 1, 9, né? 9. E depois, o que que estava faltando? Chuveiro. Ah, é a banheira, né? Então, 6 com 2, 8. 6, isso. 6 com 2, 8. Aqui, ó. 6 com 2, 8. Do chuveiro, 10, 11, né? 11 com o lavatório. Então, eu tenho 11 no banheiro. E vamos ver na área de serviço. Na área de serviço tem o quê? Tenho 11. Na área de serviço eu tenho o tanque, 3, né? E a máquina de lavar a roupa, 6. Então, eu tenho 11 no banheiro e 6, né, na área de serviço. Então, 11 mais 6, 17. Então, eu tenho um HC total de 17. Olhando aqui na tabela 5, né? 17. Então, 17 é o quê? Mesma coisa, né? Ó, ele está entre o 6, ó, está entre o 6 e o 20. Então, eu vou adotar 75. Né? Então, voltando lá na figura, 75 aqui, ó. Tá vendo? Ó, 75. Só que eu também, ó, por conveniência, né? Como já está chegando uma de 100 aqui, eu também adoto 100, né? Porque não é bom estrangular. Então, ó. 100 milímetros, tá? 100 milímetros. Aí, olha só. Aí, agora, essa tubulação aqui, ó, né? Essa daqui que tá pequenininha, ela tá recebendo o efluente da casa inteira, né? Então, o que que eu tenho que fazer? Somar tudo. Então, eu sei que é 11 mais 6, né? Tem 17 desse lado, 17 o total, mais o da pia, né? Então, vamos ver quanto que fica, né? Então, da pia aqui, ó, vamos ver aqui, ó, pia, né? Pia residencial, 17 é 3, então 17 mais 3, 20, né? 20. Olhando lá na tabela, 20 equivale a 75 também, né? 75 também. Só que, como também tá chegando um de 150, eu vou também aqui manter 100 também, tá? Então, ó, toda a tubulação da minha casa, né, vai ter 100 milímetros, até chegar lá no na rede da Sabesp. Tá? 100 milímetros. Então, o dimensionamento é isso, pessoal. É bem simples, tá? Não tem, para casa, não tem muito segredo. É só isso. É só você somar a unidade Hunter, tá bom? Agora, tem um outro porém que é o quê? É quando você tem prédio, né? Quando você tem prédio, aí você tem que calcular o quê? O tubo de queda, né? Que é a tubulação de esgoto na vertical, certo? Aí você tem que tomar cuidado, por quê? Porque aí você vai ter que calcular o tubo de queda também baseado na unidade Hunter, tá? Então, aqui, ó. Vamos ver se a gente tem aqui, ó. Quer ver? Um exemplo aqui, ó. Acho que não vai ter. Mas eu vou mostrar para vocês aqui na tabela, né? Então, aqui a gente tem algumas observações que é o seguinte, né? As instalações embutidas, né? Elas geralmente para não ficar quando elas são embutidas, você coloca forro para você não, porque visualmente
visualmente não fica bonito, né, para você esconder, geralmente em banheiro, você coloca forro. E também a tubulação, ela tem que ser ancorada, né? Se tiver uma viga passando, nunca fure a viga, né? Pelo amor de Deus, é algo básico, né? Você tem que fazer o quê? Você tem que fazer, se caso tiver uma viga, ou você passa a tubulação passando por debaixo da viga, né? Ou você tem que fazer um negócio que é chamado de sifão invertido, né? Que é mais ou menos isso. Não é muito utilizado, mas eu já vi. Então, imagina que você tem uma viga aqui, ó. Tá bom? Você tem uma viga aqui, ó. Você vendo ela de perfil, tá bem? Você tem uma viga aqui, ó. Aí você tem a tubulação de esgoto passando aqui. Ela tá vindo aqui, né? Ó, imagina que ela tá vindo aqui. Eu não posso furar a laje, né? Então, o que que seria o certo? Né? Minha tubulação de esgoto tá aqui, ó. O que que seria o certo? Você teria que toda a tubulação você teria que baixar ela, né? Rebaixar ela no nível da face inferior da viga, né? Aí imagina que a viga tá vindo aqui, né? O tubo tá vindo aqui assim. Tá daqui de cima, de outro pavimento, né? Toda a tubulação deveria passar reta. O que acontece às vezes, né? Às vezes você tem a opção do tubo, que eles falam de sifão invertido. O que que é o sifão invertido? É isso daqui, ó. A tubulação tá vindo aqui. Aí você não quer rebaixar toda a tubulação, que você vai gastar mais tubo. Você faz esse artifício aqui, ó. Ó, tá vendo? Você faz isso, ó. Isso é chamado de sifão invertido. Ou seja, a tubulação volta e a tubulação desce, tá vendo? Só que isso aqui é muito perigoso você fazer, por quê? Porque se seu esgoto não tem pressão suficiente, e geralmente ele não tem, o que que vai acontecer? O esgoto vai parar, ele vai travar. E aí o esgoto não vai, ele não vai recalcar para fora, né? Ele não vai escoar, ele vai ficar empoçado. Então, esse recurso aqui do sifão invertido, né, que é quando o esgoto vem, desce, sobe de novo, você só pode usar ele quando ele é bombeado, quando ele é pressurizado, tá? Aí você pode usar esse recurso, tá bom? Mas quando o esgoto é por gravidade, você nunca pode fazer isso. Você não pode nem furar a viga, nem fazer o sifão invertido. Você tem que fazer o quê? Você tem que baixar toda a tubulação pela viga, tá? Não tem jeito, não tem o que fazer, tá bom? Então, lá, ó, nunca fazer isso, né? Você furar a viga, né? E aí é o seguinte, ó, quando a tubulação é aparente, né? Você tem que colocar as abraçadeiras, né? Que são as hastes de metal, para fixar ela, ancorar ela na laje, né? São os que você vai ancorar no teto, né? E aí, o intervalo, o espaçamento entre essas abraçadeiras tem que ser 10 vezes o diâmetro, né? Então, por exemplo, se você tem uma tubulação que o diâmetro é 100 milímetros, né? Então, 100 vezes 10 dá 1.000 milímetros, dá 1 metro. Ou seja, a cada 1 metro de esgoto tem que colocar uma abraçadeira, né? Para prender aqui, ó. Para você prender a tubulação, tá vendo? Então, aqui, ó. O espaçamento entre uma abraçadeira de metal é 10 vezes o diâmetro, tá? Geralmente é 1 metro, 70 centímetros. O pessoal coloca geralmente 70 centímetros de independente do diâmetro. A cada 70 centímetros você coloca uma abraçadeira, tá? Quando é na vertical, você coloca a cada 2 metros, né? Quando, por exemplo, tá passando lá a tubulação pelo shaft do prédio, você vai colocar a cada 2 metros, você coloca uma abraçadeira, tá? Na horizontal a cada 75, na vertical a cada 2 metros, tá? Uma coisa importante também, quando você vai assentar a tubulação no solo, né? O solo tem que estar limpo, não pode ter material pontiagudo que possa cortar, né, ou fissurar a tubulação. E é interessante você fazer um berço, colocar a tubulação numa camada de areia, né? Numa camada de areia para poder acomodar melhor a tubulação. Uma camada de 3 centímetros, né?
aqui, ó. Aí quando você vai fazer a vala, quando a sua tubulação de esgoto está passando no solo, né? Quando estiver passando no solo, você tem que fazer a vala, né? Para poder colocar a rede de esgoto. É, então ele fala aqui, ó. A vala, o que que é o ideal? A largura da vala é o diâmetro mais 10 centímetros, né? Então, por exemplo, o que o pessoal adota? Se você tem se você tem aqui, ó. Então, imagina aqui, ó, tem o tubo aqui com 100 milímetros de diâmetro, né? Então, a vala que você vai fazer, né? A vala tem que ser o quê? Ela tem que ter o tamanho do diâmetro mais 10 centímetros de cada lado, pelo menos, né? Então, ó. Então, aqui, ó. Aqui é a vala. Então, você vai jogar 15 centímetros para cada lado. Então, em milímetros, né? A sua vala, ela vai ter que ter o quê? É a vala. É o diâmetro mais 15 centímetros para cada lado. Tá vendo? Então, se eu estivesse fazendo um corte da vala, seria algo mais ou menos assim, ó. Aqui é o tubo, né? E aqui é a vala, ó, tá vendo? Aí esse espaçamento aqui, ó, 15 centímetros, tá? Entre o tubo e a vala. Entre a parede da vala. A cota ficou muito pequena, ó, 150 mais ou menos, né? 150 milímetros equivale a 15 centímetros, tá? E aqui embaixo você faz um berço de areia. De mais ou menos 3 centímetros, mais ou menos. Tá bom? Mais ou menos 3 centímetros. Aqui, ó. Quando você vai assentar o tubo, você faz um berço de areia aqui, ó. De 3 centímetros para poder acomodar a tubulação, tá bom? E uma coisa é importante, quando você for aterrar a sua rede de esgoto, né? Porque geralmente a rede de esgoto, a caixa de inspeção tem 60 centímetros. Então a sua rede de esgoto na sua casa, ela vai estar mais ou menos 60, 80 centímetros de profundidade do solo, né? Então ela vai estar mais ou menos assim, né? Mais ou menos. Ó. Então aqui é a vala, imagina que aqui é seu piso, tá? Então você vai ter que, antes de você cimentar, né, impermeabilizar, você tem que aterrar, né, você abriu a vala, colocou o tubo e você vai aterrar. Quando você for aterrar, é importante, quando você aterre, você fazer camadas a cada 15 centímetros, tá, quando você for aterrar. Por quê? Para você adensar bem o solo. Você joga 15 centímetros, pega o pilão, né, que aquela lata lá concretada, né, a piloa, né, maceta bem o solo para você compactar bem, depois vai jogando mais 15 até nivelar. Por quê? Se você aterra tudo de uma vez e não compacta o solo, ele com o tempo ele vai revolver. E aí o que que vai acontecer? O seu piso pode estufar. Então muitas vezes quando o piso descola é porque embaixo dele ele pode ter uma vala e o cara quando ele escavou e aterrou, ele não aterrou por camadas, ele simplesmente jogou o solo lá, impermeabilizou e já era. Então isso é muito ruim, por quê? Porque pode ter o efeito de estufamento, né? Então o piso pode descolar, tá bom? Tem que tomar esse cuidado. Sempre quando você for aterrar alguma coisa, você tem que fazer camadas de aterro, tá? A cada 10, 15 centímetros para evitar, tá bom? Então aqui ele fala, ó, a profundidade da vala, tá? Olha só, o mínimo, né? A profundidade mínima que a norma fala. Se você tiver no interior do lote residencial, no mínimo 30 centímetros. Se seu esgoto estiver passando na calçada, no mínimo 60 centímetros. Se passar em uma rua de tráfego leve, no mínimo 80.
Se passar um tráfego pesado, por exemplo, no meio da rua, numa avenida, 1,20 m. Se for em ferrovia, pelo menos 1,5 m, né? Ou seja, quanto mais intenso for o tráfego e mais pesados os objetos que passam por ali, maior tem que ser a profundidade. Se você não respeitar isso, o que pode acontecer com a sua tubulação? A vibração da carga dinâmica pode fazer com que o tubo rompa, ele fissure, tá? Por causa da vibração, tá? Então, aqui, ó, ele fala a profundidade, né? Ó, olha só. O que é a profundidade? Então, presta atenção. A profundidade é sempre da parte de cima do tubo até o terreno. Essa parte de cima a gente chama de GS, né? Que é geratriz superior, tá? Quando vocês verem esse termo, geratriz superior, na verdade é a parte de cima, né? A parte externa, a parte mais alta do tubo. E quando for geratriz inferior, é a parte mais baixa do tubo, tá bom? Então, geratriz superior é aqui, geratriz inferior é aqui, tá bom? Então, a profundidade você sempre considera a geratriz superior, ó, como está mostrando aqui a imagem, tá bom? Aí ele fala, ó, uma coisa importante. Se por acaso você tiver problema de profundidade, ou seja, você não consegue passar o esgoto naquela profundidade, tem que ser uma profundidade mais rasa, você tem que fazer o que a gente chama de envelopamento. O que é envelopamento? Você tem que fazer uma. Você tem que fazer na vala, você tem que concretar a vala, né? Aquele tubo que estiver passando naquela parte mais rasa, você tem que envelopar com concreto, tá? Por quê? Para dar uma reforçada estrutural, ó. Tá vendo, ó? Você tem que fazer o que a gente chama de envelopamento, ó. Você tem que abrir a vala, concretar a vala, né, com concreto armado, tá? Ou você colocar um outro tubo de diâmetro maior, que a gente chama de tubo camisa. O que é tubo camisa? É um tubo maior que ele está protegendo o tubo menor de esgoto, entendeu? Então, por exemplo, você tem um tubo lá de 100 milímetros, ok? E aí você tem esse tubo, ele está passando mais raso, e aí você não quer concretar. Então, o que você faz? Você pega um tubo maior, um tubo de 200, por exemplo, e você coloca esse tubo de 200 por fora no esgoto, então ele vai proteger. E entre o tubo e outro, né, você coloca areia, né, para poder adensar o tubo, tá? Você coloca areia, né, para poder proteger, para não ficar balançando dentro, tá bom? Tá? Então ele fala aqui, ó, quando você for fazer a vala, né, como eu falei, ó, a largura da vala vai ser o quê, ó? É o diâmetro mais 30, né? Porque é 15 de cada lado, né? Então, por exemplo, se você tem uma tubulação de 10 milímetros, de 10 centímetros, você vai ter que ter uma vala de 40, né? Que é 15 mais, 10 mais 15 mais 15, né? Vai ter 40, tá? Olha lá, diâmetro mais 30, tá bom? Bom, é o que eu desenhei no CAD ali, ó. Certo? Uma coisa importante também que eu queria falar para vocês, tubo de queda, né? Então, vamos lá. Então, aqui, ó, deixa eu só abrir. Aqui, ó. Lembro a folhinha do capacete amarelo? Mesma coisa, ó. Se vocês vierem aqui, ó, na tabela do tubo de queda, aqui, ó. Diâmetro mínimo sub Ra mais, aqui ele tem uma tabela que fala sobre esgoto. Aqui, ó. Esgoto sanitário, tabela 1, ó. Ele vai falar tabela da norma, né? Ao diâmetro mínimo e. O HC, unidade Hunter de contribuição, tá vendo aqui, ó? Unidade Hunter de contribuição. Aí a tabela 2 é quando tem os aparelhos específicos, né? Quando eu falei, os aparelhos específicos. Aí aqui, ó, tabela 3, né? É o dimensionamento dos ramais de esgoto entre uma caixa de inspeção e outra, né? Ó, tabela 3, né? Que é a tabela 5 na norma, ó, tá aqui também, ó, tá vendo? Ó. E aqui, ó, você vai ter, quando é prédio, né? Você tem um tubo de queda, né? O que é o tubo de queda? Vamos voltar lá no começo para relembrar, né? Cadê a figura? Aqui. Lembra desse cara aqui, ó? Ó, tubo de queda, né? Ele vai receber os esgotos de cada pavimento, né? Então, o que que você vai ter? Você vai ter que também dimensionar esse tubo de queda, né? Só que o tubo de queda você dimensiona como se fosse para o último andar, tá certo? Você dimensiona ele para o último andar, que vai receber, né, todo o esgoto do prédio inteiro. E aí você considera esse diâmetro do último andar para tudo, né? Então, vamos fazer um exemplo aqui, ó. Vamos fazer um exemplo aqui, bem simples aqui para a gente calcular, tá? Então, vou abrir aqui o Word, só para a gente
movimentar de cabeça, aqui um exercício para a gente calcular o tubo de Kern, tá? Então vamos lá, calcule o diâmetro do tubo de queda para um prédio, vai, sei lá, de 20 andares, certo? Para um prédio de 20 andares com quatro apartamentos por andar, certo? E dois banheiros por apartamento, certo? Então vamos lá, ó. Calcule o diâmetro do tubo de queda para um prédio de 20 andares, com 4 apartamentos por andar e 20 banheiros por apartamento, beleza? Já aproveitando também, calcule o diâmetro do coletor predial, né? O que é o coletor predial? É o diâmetro que sai do tubo de queda e interliga na rede da Sabesp. Então, calcule o diâmetro do coletor predial deste prédio, beleza? Então, vamos fazer esse exercício aqui, ó, só para fixar, beleza? Então vamos lá. Vamos calcular aqui. Então, vamos lá, vamos calcular aqui rapidamente, né? Então, o que que a gente tem que fazer aqui primeiro, né? A gente tem que elencar os aparelhos, né, por apartamento, né? Então, o que que o nosso apartamento vai ter, né? Vamos lá. Então, cada apartamento vai ter o quê? Vamos lá. Cada apartamento terá. Me ajudem aqui, vamos lá. O que que ele vai ter? Vai ter. Vamos começar pela cozinha. Vai ter uma torneira, certo? Uma torneira da cozinha. O que mais? Vai ter uma máquina de lavar, né? Uma máquina de lavar. Uma torneira do tanque, né? Uma torneira do tanque. Certo? Aí ele vai ter lá dois vasos sanitários, né? Dois vasos sanitários. Dois ralos de chuveiro. Né? Duas torneiras, né? Certo? Duas torneiras, né? Duas torneiras do lavabo. Certo? Então a gente tem que somar, tá ok? A gente tem que somar a unidade Hunter desses apartamentos para saber, né? Então vamos lá, vamos calcular aqui, ó. Colocar aqui, ó, uma torneira de cozinha é igual a XX UHC, né? Então vamos ver na tabela quanto que tem cada torneira, né? Uma torneira de cozinha, ela tem, vamos ver aqui, ó, lavatório, né? Aqui, ó, cadê aqui? Lavatório, aqui, ó, lavatório de residência, né? Aqui, ó, pia de residência, ó, 3, então 3 UHC, né? 3 UHC. Deixa eu diminuir aqui um pouquinho para vocês poderem enxergar aqui. Beleza, então uma torneira tem 3 HC. Depois, uma máquina de lavar. Quanto que tem a máquina de lavar? Ó? Máquina de lavar roupa, 3 também. 3 UHC, certo? Depois, uma torneira de tanque, né? Torneira de tanque. Aqui, ó, tanque de lavar roupa, 3 também. Então, um tanque, 3 UHC. Depois, dois vasos sanitários, né? Dois vasos sanitários. Então, vai ser duas vezes um vaso sanitário. Vamos ver aqui. Um vaso sanitário. Bacia sanitária, 6, né? 6. Então, 6 UHC. 2 vezes 6, 12 UHC. E depois, dois vasos de chuveiro. Dois chuveiros. Vai ser o quê? Duas vezes chuveiro. Não é chuveiro coletivo, né? Cadê? Chuveiro de residência. Dois. Então, duas vezes dois, 4 UHC. E depois, por último, duas torneiras, né? Então, vai ser duas vezes. Aí, aqui, ó. Lavatório de residência, 1 UHC. Então, duas vezes um igual a 2 UHC. Total. Dá para fazer de cabeça, né? Vamos lá. 3 com 3, 6. 6, 9. 9 mais 12, 21, né? 21 mais 4, 25. 27, né? Então, vamos fazer a contraprova. 2 com 4, 6.
6 com 12, 18. 18 mais 3, 21. 21 mais 3, 24. 27. Então, tá certo. 27 UHC, um apartamento. Tudo bem? Um Problema. apartamento. Então, total de 27 UHC para um apartamento. Certo? Só que, quanto que tem o andar, né? O andar tem quatro apartamentos. Então, um andar é igual ao quê? A 27 vezes quanto? Vezes 4, né? Porque são, como são quatro apartamentos por andar, então cada andar tem 27 UHC, então você vai multiplicar 27 vezes 4. Então, isso vai dar 108, né? Vamos só confirmar aqui na calculadora. 20, vamos lá, 27 vezes 4, 108 UHC. Então, 108 UHC. Então, o andar vai ter 108 UHC, né? Então, o prédio inteiro, prédio, vai ser o quê? Vai ser 108 vezes o quê? Vezes a quantidade de andares, que no caso 20 andares. Então, o meu prédio inteiro, ele vai ter uma torre, né? Vai ter 108, né? Que já está aqui, vezes 20, né? Então, 2.160 unidade Hunter. Então, o prédio inteiro vai ter 2.160 UHC, né? Então, beleza. UHC, beleza. Então, para eu saber o diâmetro desse tubo de queda, o que que eu faço? Eu venho aqui, ó, diâmetro do tubo de queda, tá ok? E aí eu verifico, ó, eu tenho duas colunas. A primeira é coluna com prédios de até três pavimentos, certo? E a outra coluna é prédios com mais de três pavimentos. Então, obviamente que eu vou usar a segunda coluna. Então, aqui é a quantidade máxima. Então, vamos lá, eu tenho 2.160, né? Então, o 2.160, ó, ele tá em, ele não, ele é maior que 1.960 e menor que o 3.600. Então, eu vou no 3.600. Então, ó, o tubo de queda, o diâmetro mínimo que eu tenho que usar é quanto? 200 milímetros. Então, a resposta, né? Diâmetro nominal para o tubo de queda é de 200 milímetros, né? Tá aqui, ó. 200 milímetros, tá? Tudo bem? E aí depois, ele quer saber também o diâmetro do coletor predial, né? O que que é o coletor predial? Vamos voltar lá na imagem. Vamos ver se eu tenho aqui, né, a figura para facilitar para vocês, né? Pera aí. Aqui, ó. Tá aqui, ó. Coletor predial, independentemente seja que seja prédio ou casa, tá? Independente. O que que é o coletor predial? O coletor predial, lembra que eu falei que é a tubulação que vai ligar entre a última caixa de inspeção até o coletor da Sabesp, né? Então, esse ramal de esgoto, ele é chamado de coletor predial, tá? É a última caixa de inspeção, né? Ou a primeira, depende do ponto de vista que você estava vendo, até o coletor público. Então, esse carinha aqui é chamado de coletor predial. E você precisa calcular também o diâmetro dele, tá? É bem simples. Você vem aqui na norma, né? Ele tem uma tabela, tá bom? Cadê a tabelinha dele? Aqui, ó. Tabela 8 aqui do capacete amarelo. Ó, ele fala o seguinte, ó. Tabela 8. Dimensionamento de subcoletores e coletor predial, beleza? O que que você precisa saber? Você precisa saber também a unidade Hunter total, né? Total de UHC que tem a sua edificação, a sua construção. Então, no nosso caso, tem 2.160. Então, como é que você interpreta aqui na tabela? É bem simples. Você tem que escolher a declividade do seu coletor. Por quê? Porque ele está na horizontal, né? Aqui, ó. Ele tem que ter uma declividade mínima. A declividade mínima, você vai escolher. Você pode escolher meio, 1, 2 e 4. Eu costumo trabalhar com 2%. Então, eu vou trabalhar na terceira coluna, tá? Repare o seguinte, ó, quanto maior a declividade, maior a carga, né? Maior o aporte de esgoto ela permite, né? Por quê? Porque quanto maior a declividade, maior a velocidade. Quanto maior a velocidade, maior a vazão. Lembra da equação da continuidade? O que que é a vazão? É a velocidade vezes a área do tubo, né? Então, ó, tá tudo interligado. Então, quanto maior a declividade, maior a velocidade. Quanto maior a velocidade, maior a vazão. Então,
Quanto maior a vazão, mais a carga de esgoto permite. Então, eu vou trabalhar com 2, declividade de 2%. Então, vamos ver aqui, ó. 2.160, quanto que vai ser o diâmetro, ó? Olha só. 2.160, ó. Ele vai estar entre 1.920 e 3.500, né? Então, eu tenho que usar o quê? Eu tenho que usar um diâmetro de quanto, ó? 200, tá vendo? 250, né? 250. Então, a resposta, né? Resposta EN de para coletor predial é de 250 milímetros com uma inclinação de 2%, certo? Poderia adotar a resposta, ó. Resposta 2, ó. Se eu adotasse 4%, ó, se eu tivesse uma declividade de 4%, olha que interessante, ó. 4%, eu reduziria um diâmetro, ó, porque na coluna de 4%, ele aceita o de 200, aceita até 2.300. Como eu tenho 2.160, eu poderia diminuir um diâmetro. Então, aqui, ó, resposta 2, diâmetro nominal para coletor predial é de 200 milímetros com uma declividade de 4%, tá? 4%, tá bom? 4%, tá? Então, era isso que eu queria mostrar para vocês, tá, pessoal? O dimensionamento de esgoto é mais simplificado, tá? Não tem tabela, não tem aba para vocês trabalharem, tá? Vocês têm alguma pergunta, alguma dúvida? Tudo bem, pessoal? Tudo bem, professor. Tranquilo? Tá bom? Então, eu vou deixar aí o exercício também, vou postar lá no meu canal, né? Deixa eu ver se estou gravando aqui. Tá gravando, beleza? E aí, na semana que vem, eu e a professora Flávia, a gente vai começar a parte de águas pluviais, tá? Dimensionar o telhado para vocês fazerem, tá bom? E aí a gente já pula para essa etapa, tá bom? Então é isso, eu vou encerrar aqui e aí a gente continua semana que vem. Bruno, Oi. deixa eu te perguntar, todas as suas aulas você está colocando lá no seu canal, né? Todas as aulas eu coloco lá no YouTube. Beleza. Tá bom? Valeu. Beleza, pessoal? Então, boa noite para todo mundo aí. Boa noite, professor. Valeu. Falou, até Boa noite, mais. professor. Boa noite, professor. Obrigada pela aula. Tchau, tchau.